Mostrar pra vocês como vai ser o meu dia, tá, amiga? E vamos começar já pegando a nossa caravana linda, coração. Já são 9:30 e eu ainda não comi, tá? Ainda não comi. Então vamos fazer um jejumzinho. Daqui a pouco comer uma tapioca, tapioca. Mas deixa eu chegar aqui onde eu devo chegar, tá, coração? Diz aí se eu não me garanto, coração. Olha o que, que tem aqui atrás. Uma caravana, coração. Me garanto me dirigindo, viu? Garanto. Vou deixar de conversa. Agora eu vou ter que dirigir em outra pista e o negócio é sério. Tchau. Esse é o café que eu uso, olha. Na água quente. Eu acho que eu coloquei até demais. Vai ficar um pouco grosso. E olha só. É, vem bem cheio, ó. Gente, eu tô muito impressionada com esse café, sério. Não só o café, como o chá. Eu vou agora tomar o meu café da manhã. Fiz a minha tapioca com queijo, presunto, tá? Pessoal, eu tô tão feliz, porque tá dando super certo. Tô feliz que tá dando super certo. E esse café foi uma bênção de Deus na minha vida, porque... Não só o café como o chá, que, gente, eu tava comendo que nem um porco e realmente ele tira a vontade de comer doce, essas coisas. Mas deixa eu tomar meu café da manhã aqui, ó. Cafezinho que eu tô tomando. Eu vou explicar pra vocês como trabalha no corpo e minha tapioca. Então, vou almoçar agora. Mesma coisa que eu comi na janta de ontem, eu vou comer agora, que é batata doce, um pedaço de carne com a salada e queijo branco e, lógico, minha pimenta, né? Tiago, minha, que você fez? O Tiago vai, né? Ô, Tiago, rata, tu é? Olha aí, Robert. Meu vizinho. Mas eu vou almoçar isso, o pessoal tá dando super certo, eu tô gostando muito, mas bora chegar, parar de conversa, né? Porque eu vou comer. Comer agora. Fiz duas tapiocas com ovo, queijo e presunto. Olha, vendo? Ovo, queijo. Ó, hoje eu pratiquei bastante, entendeu? Eu me movimentei bastante, por isso eu fiz duas tapiocas, mas eu não tava assim com vontade de comer carne, então por isso que eu fiz tapioca, que vou comer tomando. Nossa, tá escorrendo até o nariz. Juntamente com o chá que tá, gente, tô muito feliz porque tá dando super resultado. Eu não tô com vontade nenhuma de comer doce depois que eu tô tomando o chá e o café. Mara, tô super feliz, super feliz. Agora deixa eu jantar. Massa, pessoal. Muito, muito massa. É, comi minhas tapiocas. Me arrependi de ter comido duas. Era pra eu ter comido só uma, porque rapidinho eu fiquei bastante cheia. Gente, tô tão feliz. Porque vocês acreditam que eu tava com, eu já falei várias vezes, com compulsão pra doce. Assim, eu não parava de querer comer, sabe? De querer estar ali na geladeira querendo comer. Mas o que tá acontecendo é que eu não tô com vontade nenhuma de comer. Eu como assim, sabe, rápido. Eu sei que Deus também tá me ajudando, trabalhando na minha vida, porque eu tenho pedido a Ele toda honra, toda glória seja dada pra Ele. Tudo vem dando super certo. Esse chá tem me dado, e chá tanto como o café, tem me dado muita sede, muito, assim, energia. Eu tenho assim, sabe, não tenho tido fome mesmo, assim, sabe, aquela ansiedade,
Eu tô mais calma. Nossa, tô passada, passada mesmo. Meu dia foi esse, trabalhei bastante hoje, fiz muita coisa, passei e tudo. Não deu pra mostrar muita coisa pra vocês, mas eu vou tentar postar sempre e mostrar outras coisas, tá bom? Pessoal, eu mudei o nome do meu canal porque muita gente tava dizendo que tava achando um nome difícil. Breiko. Da oi, tá? Tá dodói, né? Tá dodói? Breiko. Então, eu coloquei só Mick mesmo, porque o meu nome é Mixlade, né? Então eu coloquei só Mick mesmo e o meu sobrenome é meu, não do meu marido. Mixlade Go Mick Gomes, que fica bem mais fácil, porque é o meu apelido que o povo me conhece no Brasil. Então, no próximo vídeo, vou fazer um vídeo especial para falar do que eu tô tomando, como é que é isso, indicar para vocês. Porque é tudo natural, não tem nada de remédio. Nada, nada, nada de remédio. O nome do meu canal mudou, assim tanto como no Instagram também, porque fica bem mais fácil para todo mundo, tá bom? Um beijo, fica com Deus e tchau. Dá tchau, Thiago. Fala tchau, pessoal. Tira isso da boca, tira. Tira. Fala tchau, pessoal. Vem, tu quer falar alguma coisa? Tu não queria falar? Tu sabe falar português? Não é que tu sabe falar português? Sabe, fala, eu sei. Eu sei falar português. Tá com vergonha? Quem foi que cortou esse teu cabelo? Eu que cortei o teu cabelo, né? Mamãe é mil e uma utilidades, né, neném? Né? Manda beijo pra vovó. Beijo, vovó. Fala beijo, vovó. Fala beijo pra vovó, beijo pra menina. E fala beijo pros inscritos. Tchau, tchau. Tchau.